Boa tarde, o Governo Agora está no ar. O Ministério da Agricultura analisa 258 amostras das sementes que chegaram ao Brasil sem qualquer solicitação. Foram mais de 30 mil amostras que chegaram pelos correios no país, mas que não foram solicitadas. Este morador de Santa Catarina recebeu as sementes junto com a compra que fez em um site chinês. Uma semente parecia feijão, café, alguma coisa parecida assim, e outra, um saquinho com várias sementinhas diferentes, sementinhas bem miudinhas. No outro dia, à noite, eu postei nas minhas redes sociais, marcando o Ministério da Agricultura, e já em seguida, no outro dia de manhãzinha, a Ana, acho que é a assessora de comunicação da secretaria, entrou em contato comigo, me deu as orientações. O Ministério da Agricultura analisou até agora 39 amostras e detectou a presença de ácaro vivo, fungos, plantas daninhas e bactérias. Por isso, o alerta é que os pacotes não sejam abertos, e sim entregues aos órgãos de agricultura nas embalagens originais. Quem receber esse material, ele não deve abrir, né, não deve manusear e procurar imediatamente ou uma unidade do Ministério da Agricultura. O Ministério tem as suas superintendências em todos os nossos estados e aqui também no Distrito Federal, ou procurar a Secretaria da Agricultura ou as agências de defesa dos estados. As investigações devem durar 30 dias e estão sendo feitas em conjunto com órgãos de controle estaduais e internacionais, já que existem riscos para a agricultura brasileira. Então é importante essa colaboração da população, que receber esse material e encaminhar aos órgãos de agricultura, como eu já abordei aqui. O governo prorrogou a dispensa de licitações para compras emergenciais durante a pandemia. Desde maio, a medida provisória deu liberdade para a contratação de serviços e compra de produtos de combate à Covid-19. Agora, a MP virou lei e trouxe inovações. Uma delas foi a ampliação do regime diferenciado de contratações públicas para agilizar e facilitar os negócios e ainda reduzir os custos. A gente possibilitou que o Brasil não se paralisasse em termos de licitações para obras públicas. E isso aí, a gente tem um favorecimento grande em todas as políticas públicas, seja de saúde, seja de educação, que podem se valer de qualquer tipo de obra. A medida vai possibilitar, por exemplo, a assinatura de um único contrato para projetos e obras, remuneração de acordo com o desempenho do fornecedor e o uso da licitação eletrônica. A nova lei também ampliou os valores para dispensa de licitação, até R$100 mil para obras e até R$50 mil para compras e serviços. Isso é importante para o governo, porque permite a ele uma certa agilidade, o volume é grande e a quantidade de contratos também. E do lado do fornecedor, vai permitir que o fornecedor tenha um ganho de escala, né? Então, aumentando os valores, ele pode fazer contratos melhores e prestar melhor serviço e de melhor qualidade. As novas regras valem para as contratações do governo federal e também para os estados e municípios. Elas vão ser aplicadas até 31 de dezembro deste ano, quando acaba o estado de calamidade pública decretado por conta da pandemia. É uma medida adequada, correta, no sentido de trazer essa agilidade e viabilizar, obviamente, um atendimento imediato, né, das necessidades, né, que a pandemia está exigindo. O Ministério da Justiça e Segurança Pública lançou hoje o Senasp Itinerante. O Senasp Itinerante é uma ação de gestão muito importante. Ela permite que o Ministério da Justiça possa se aproximar dos entes federativos e ter uma conversa franca e direta sobre como nós podemos contribuir com a pasta de segurança pública e defesa social. Essa interlocução com os atores, a apresentação de nossos produtos e serviços e, especialmente, coletando dados dos nossos estados. Isso vai permitir uma gestão mais precisa e otimização dos nossos recursos com a entrega da hora. Essa edição termina aqui. Até amanhã.